bem com vocês? Eu espero muito que sim. O vídeo de hoje vem trazer uma receita de um bolo caseiro, conhecido como bolo de queijo, maravilhoso para você fazer aí para suas vendas. Pode fazer o final de semana para um lanche da tarde. Vocês estão me pedindo para mim trazer bolo simples aqui, porque muita gente quer trabalhar com bolo simples. Então, a ideia é maravilhosa para vocês faturar aí, fazer para um lanche da tarde também, que é um sucesso. Esse bolo ele fica doce, mas com um gostinho assim de fundo de queijo. Então, se você for apaixonada por queijo igual eu, você vai amar também essa receita. E ele fica bem grandão e bem fofinho mesmo. E para essa receita faz coisas muito simples que a gente sempre tem em casa. Então, se você quiser saber como que eu faço a receita, vem comigo. Bom, pessoal, vamos adicionar aqui 2 ovos. Vou adicionar aqui 200 gramas de açúcar cristal. Se você quiser, você pode utilizar o refinado. Vou bater aqui os ovos com açúcar. Adicionei 50 ml de óleo. Vou adicionar aqui um pacotinho de 50 gramas de queijo ralado. Estou utilizando queijo parmesão. Coloquei aqui 250 gramas de farinha de trigo, a minha farinha sem fermento. Agora eu vou adicionando aqui água. Ao total vou utilizar aqui 250 ml. Vou misturando aos pouquinhos e mexendo. E olha que massa bonita que fica, pessoal. Depois que você mistura tudo. Fica bem lisinha mesmo, a gente tá batendo na mão, não precisa de liquidificador e muito menos batedeira. Batendo na mão, dá esse resultado lindo aqui. Agora a gente vai adicionar aqui uma colher de sopa de fermento em pó químico pra bolo. Bem cheia, olha, eu vou encher a tampinha que é a medida de uma colher de sopa. Vamos adicionar na massa e vamos misturar tudo aqui, depois passar pra assadeira. Tem uma assadeira antiaderente com papel manteiga no fundo, mas se você não tiver essas assadeiras, você pode untar aí a forma com manteiga e passar farinha de trigo. E agora vamos jogar toda a nossa massa aqui, olha, dentro da nossa forma. Prontinho, pessoal, agora eu vou levar pra assar por mais ou menos aí uns 30 minutinhos num forno pré-aquecido a 180 graus, por mais ou menos 30 minutinhos, que eu falei pra vocês, até eu ver que ele tá todo coradinho. Espetar um palitinho, tiver limpo, a gente já pode tirar. Bom, pessoal, vim mostrar aqui pra vocês o resultado que ficou o nosso bolo. E olha essa massa. Que massa mais fofinha. Super fofinho. Bem prático, né, de ser feito. E ele fica bem grandão mesmo. Então fica com aquele gostinho bem leve de queijo ralado. Bem docinho. Ótimo pra você fazer pro café da manhã. Pra vender no café da manhã. Fazer pro café da tarde. Tem pessoas que cortam ele, né? E usam até em bolo no pote. Tem pessoas também que vendem ele simples assim pra café. Faz em casa pra lanche. Acho legal você fazer pra lanche. Acho que fica bem gostoso também. E não precisa de cobertura. Isso que é o melhor. Então eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receitinha simples. Diferente que eu trouxe aqui pra vocês no canal. Então essa foi a receitinha de hoje.